Joinville Games entrega para todo o Brasil. Xbox 360, PS4, variedade de jogos, PS3 com preço especial e headsets que eu aprovo. Joinville Games, a loja com selo de aprovação do canal Devola Games. Olá pessoal do canal Devola Games, aqui é Solange. E o vídeo de hoje é um juntadinho de coisas que aconteceram essa semana ou semana passada. E, meu, eu já vou começar aqui falando que onde há fumaça, há fogo. No caso que o Rock Band 4, pelo menos ele, foi confirmado. E muita gente no Twitter até, vocês falaram: nossa, Solange, foi confirmada lá o Rock Band 4, não sei o quê. E eu falo de volta: Band, af, mano, Band é emissora de TV, pô. Então ele foi confirmado, só que também fica algumas dúvidas no ar, né? A Harmonic já confirmou que a Mad Catz já tá fazendo os novos instrumentos musicais. A Mad Catz, pra quem não conhece, é uma marca que faz o rap, que faz até da Triton, faz os controles, faz periféricos, controles de arcade e tipo, todos os produtos dela são muito bons. No caso do Rock Band, não deixou muito claro se são novos tipos de instrumentos ou se são instrumentos antigos. Mas o que a Harmonic já confirmou é que quem tem a Stratocaster, a guitarra do Rock Band é antiga, a bateria, os instrumentos antigos, pode ser reutilizado nesses novos, o que é muito legal, porque, meu, se você já gastou uma grana comprando aquele bundle lá, que eu lembro que na época era os seus R$900, eu lembro que eu queria comprar, era muito caro, acabei não comprando, óbvio, só comprei a guitarrinha do Aerosmith, que tava uma promoção, não vou fugir do foco. E que você aí que tem um bundle já antigo, acho que eles provavelmente vão vender só a versão do jogo mesmo, separadinha assim, sem nenhum instrumento. Mas, por um acaso, eles já anunciaram um bundle que vem com uma guitarra e Stratocaster, uma réplica de uma Fender. Mas então, eu fico meio assim, só que eu queria ver um ar de novidade. Eu tava comentando no vídeo do rumor do Guitar Hero, eu também falei um pouco do Rock Band, porque era um rumor até então e foi confirmado. Provavelmente o Guitar Hero vai entrar nessa disputa, só que a gente não pode falar nada por conta que ainda é um rumor, nada oficialmente foi revelado. No caso do Rock Band, eu só tô com medo da inovação, porque o quê? Vai ser uma playlist nova, novo tipo de jogabilidade, vai mudar o quê? Na dificuldade, no modo como se joga guitarra, se toca bateria. Eu gostaria de ver outros instrumentos, e eu sei que vocês aí que estão assistindo o vídeo deram muitos, mas uma gama enorme de instrumentos ali nos comentários. Se você ainda quer participar da discussão de que novos instrumentos jogos como Guitar Hero e Rock Band pode colocar, e tem uma gama diversa, a música ela é muito aberta, e vocês sabem que uma composição musical não é só guitarra, bateria, baixo e vocal, né? Vocês sabem que tem inúmeros instrumentos, tanto dentro da percussão quanto dentro dos instrumentos de corda e outros tipos de instrumentos de metais, madeiras, enfim, tudo mais. Então, enfim, deem as suas sugestões ali de novos instrumentos, que eu gostei pra caramba dos comentários anteriores. Pois é, a boa nova, e é boa nova mesmo, que a Microsoft e a Sony decidiram trocar figurinhas, né, se juntar, ser super amigos na luta contra a DDoS. Isso é muito bom e saudável. Eu odeio quem fala isso é muito bom e saudável. Precisam juntar, unir forças, porque os ataques de DDoS no final do ano passado e no começo desse ano foram brutais, a gente teve vários incidentes, né? Então foi complicado, e eu acho que é muito proveitoso elas se unirem pra você que tá jogando, pra você que paga um desses serviços, não sair prejudicado, e eles também não saírem prejudicados no serviço que eles oferecem, porque é toda uma estrutura que eles têm que manter. Então é isso, né? Então vamos esperar que a Microsoft e a Sony, aí com essa união nova, consiga se proteger mais do DDoS, consiga fazer alguma coisa quanto a isso, porque tá tenso. Falando de PSN, de Sony, o Bloodborne, que vai sair para PlayStation 4, eu gostei muito do jogo, tá no jogo dos que eu mais espero aí para PlayStation 4, vai até ser difícil definir entre ele e Mortal Kombat 10. Pra mim, vai ser complicado. Vocês até podem colocar ali embaixo o que vocês preferem comprar, porque é foda, né? Eu entendo vocês, eu me entendo, é complicado. Mas o problema não vai ser só você comprar o jogo, vai ser você dividir esse espaço, esse jogo, com mais outros jogos. Você que gosta de comprar ainda jogos online, putz, né?
nem vou falar. Por quê? Porque o Bloodborne vai ocupar 41 GB de disco rígido. 41 GB do seu disco rígido de PlayStation 4. Já o The Witcher 3, a gente vai saber que vai também 40 GB aí, brincando, e outro jogo vai ser 50. Vai ser uma... Eu sei que muita gente gosta de comprar jogos online porque é mais barato, mais em conta, né? Só que vai ser foda se você tem um monte de jogo online. Então eu recomendo que vocês deixem os jogos online, que vocês jogam multiplayer ali, e os single players vocês joguem até fechar e desinstalem, sei lá, pra conservar espaço. Pelo menos eu faço assim com alguns jogos digitais que eu tenho. Contudo, o PlayStation 4 tem 500 GB. Mas gente, 500 GB, coloca 500 GB no seu computador pra ver quanto que você não vai usar desses 500 GB. Tudo! Espaço, a gente vive um mundo que a gente sempre... Cara, 1 TB no mínimo. Isso é complicado, né? Mas também é uma coisa que eu já esperava dos jogos serem mais pesados, terem mais gigas, porque a tecnologia é assim. Eu até falei de gráficos. Os gráficos vão melhorando, as texturas vão ficando mais pesadas. Então é assim, gente. Infelizmente, a gente tem que... Quem tem o PlayStation 4 de 500 GB... Acho que só tem o PlayStation 4 de 500 GB, né? Isso é idiota. Mas provavelmente vai lançar o PlayStation 4 de 1 TB. Aguardem. E dá pra vocês comprarem outros HDs, mas sim. Quem tem 500 GB no PS4 vai ter que dar uma reboladinha. Mas então, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Se inscrevam no canal The Vlog Games. Eu falo de games para gamers e também com cultura asiática, anime no meio, tem gameplay e tem esses formatos de vídeo onde eu falo também sobre games. Se você gostou do vídeo, curte o vídeo, o joinha de você ajuda pra caramba na divulgação. Quem quiser postar nas suas redes sociais, no Facebook, no Twitter ou em qualquer lugar, pode também divulgar o vídeo, fiquem à vontade. Então, eu vou ficando por aqui, comentem aí sobre os assuntos aí da semana que eu listei no vídeo. E vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, fui!